Olá pessoal, Amanda do canal React Pitada Terapêutica. Você está querendo dar frutos aí em sua vida? Então deixa a lição aqui, esse React da nossa querida árvore, o mamoeiro. Tá vendo a raiz lá? Ele tem uma base muito sólida, mas gente, ele tá extremamente enraizado ali, solidificado ali, em contato com a mãe dele, a mãe terra. Tá nutrindo o mamoeiro, né? Tá deixando ele muito forte, resistente a chuvas e trovoadas, correto? Então, se enraize primeiro, dê valor à sua família, à sua base, à sua estrutura familiar. Crie esses valores maravilhosos e aí sim, vai crescendo, vai crescendo. Você vai tendo novos tentáculos, tá vendo? As folhas são os novos tentáculos, pessoas que irão te ajudar. Só que antes você teve a sua raiz e foi grato a ela. Os tentáculos é que sempre trabalhamos em nós, nunca no eu. Sempre precisamos uns aos outros. Precisamos dos outros o tempo todo. Ok? Aí sim você vai deixar os seus frutos, o seu legado. Combinado? Aí você vai subir ao alto. Um beijo. Oh.